Eu matei muito homem. Tá. Tem um caído ali. Subindo o morro. Olha o outro lá, tá em E. Boa, meu Deus. Ai, tomou na barra. Minoria dele. Outro cara. Ai, morreu. Ai, um cara. Calma aqui. Boa, tô rodando perigo. Ele tá em BW?
Toma, HS. Aí, pai, boa. HS pra você não chorar pra mim. Eu tô safe aqui já. Caiu. O cara tá na 285. Dois, cara. Um tá vindo me matar. Morri. Me escurou. Matou quanto já? Eu tô lá, eu já sei.